Então, manos, mais uma live aí. Mano, eu tô com um certo problema que o gravador de tela que eu usava pra fazer live não tá. Não tem mais. E foi. Não sei o que aconteceu com o aplicativo, mas não tá mais funcionando, sabe? E eu não tô conseguindo. Deixa eu baixar o volume aqui, mano. Não tô conseguindo mais mudar a thumbnail nem o nome da live, mano. Isso tá me prejudicando bastante, sabe? E eu vou tentar mudar. Deixa aqui no meu site do YouTube. Fazer mais 20 Fortnite agora, rapaziada. Deixa eu ir aqui no site do YouTube. Tuts, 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 tuts. Show. Calma aí. Não quer carregar o site, rapaziada. Que triste. Mano, faz, cara, se eu falar pra vocês, nossa, de novo, passa já, mano. Nossa. Caraca. Qual a nova passa em picareta que ganha aqui, velho? Deixa eu ver aqui. Nossa, dancinha mais estranha. É categoria 30, né? Que é isso aqui? Ah, um paraquedas. Cadê picareta, tio? Que isso? Ah, mochila. Ah, mano, deixa que eu não tenho picareta. Ah. Eu não comprei o chorinho? Opa. Caraca, faz tempo que eu não olho pro Fortnite. Deixa eu ver se eu não tinha comprado chorinho, não. Não comprei o chorinho, velho. Não, não comprei. Nossa, não tinha comprado. Mano, faz meia hora, tô aqui, ó. A porra do bagulho não carrega ainda, velho. Juro que eu li algo de errado, não está certo. Sério, juro que eu li isso, rapaziada. Cacete. Ah, já tô aqui na minha continha já. Já tô já. Porra, saiu do negócio. Faz 4 minutos de live já, rapaziada. Vamos. Só vamos. Sei que a gente cresce na humildade, a gente vai crescendo. Porra. Mano, eu quero entrar no site do YouTube, só que entra no aplicativo do YouTube, velho. Que isso? Que isso? YouTube tá aqui, eu quero entrar no www.youtube. Caralho. Tem que fechar o YouTube. Não! Aí, entrei. Aê, consegui. Tá. Reprodução do desempenho. Salvar. Calma aí, rapaziada. Já começa aí o negócio. Eu tô tentando mudar o nome da live já, ainda, né? Já, ainda, né? Porque faz 4 lives já. Faz um mês que eu não mudo o nome da live. Cacete. E o canal? Clica no negócio, não quer clicar. Cacete, clica. Caraca. Ah, mano, eu fico bolado com isso, velho. Não tô precisando mudar, velho. Início. Calma, deixa eu clicar aqui, ó. Apagou a tela do Xbox aqui, mano. Clicar.
Ah, não vai dar, rapaziada. Infelizmente, essa live também não vai dar para mudar o nome da live. Eu vou co tentar correr atrás para mudar o nome, mas infelizmente não vai dar. Eu vou copiar. E só compartilhar com meu amigo aqui: Cauã, Yuri, Felipe. Aqui. Putz, tá, eu vou tirar o Felipe e mandar pro meu amigo aqui. Aí, Pedro, live não é de Fortnite ou não, tá? É de Fortnite. Só que eu não tô conseguindo mudar também nem o nome da live, porque eu não sei o que tá acontecendo, velho. Assiste aí. Ah, vamos que vamos ver então, né? Já mandei o link, se vocês quiserem entrar, tá ligado? Só isso. Deixa eu entrar aqui um drezinho. Mano, tentar aumentar mais a webcam, velho. Tá bom assim. Tá bom, né, rapaziada? Acho que tá bom, é, tá bom. Não vou querer ficar vendo minha cara, né? Só não vou querer mais ficar vendo o jogo. Ai, ai. Ah, não. Aqui, ó. Ai, que pessoa muito. Bora, rapaziada. Até o. Bora, só vai. Lembrando que, mano, acho que faz o quê? Uns 2, 3 minutos que eu não jogo Fortnite. Tô jogando mais outros jogos, sabe? Voltar a jogar, mano. Tirar o anel, né? Porque. Meu anelzinho aqui, ó. Oi. Ficar ruim mesmo. Agora ficar. Deixa eu ver. Tá bom, rapaziada. Caraca, faz tempo. Nossa, tem uma nova 12. Que top. Toma, toma, toma. Bora, rapaziada. Nossa, que isso? Que isso? Que isso? Caracas, tio, que isso? Caraca, tio. Tá, porra. Vou pular ali, mano. Meu caneco do céu, caraca, tio. Parece que veio o Doutor Estranho e parou o tempo todo, mano. Por isso eu acho que nem para o tempo, sei lá, mano. Mas caracas! Ô, vai. Onde é que eu tô aqui? Aqui é um Fontes Salgadas? Ah, não, vai. Ah, não, vai. Mentira que vai acontecer isso com Fontes Salgadas. Ô, maldade, velho, maldade. Dá pra pular aqui em cima, velho? Será que dá, mano? Acho que dá. Dá sim, tem item pra pegar. Caraca! Chudão. Ali tem uma luzinha. Nossa senhora, que isso? Caraca, tem um baú aqui. Pegar essa luz, essa mini. Sei lá quem é essa, uma 12, eu acho. Baúzão aqui, ah, eu vou morrer. Isso aqui dá dano, não. Tá, beleza, beleza. Não peguei o chudão, sério. Nossa, virou uma miranha aqui, rapaz, você é louco. Tá, o que que tem aqui embaixo? Nada. Ah, deixa eu descer aqui, meu Deus do céu. Que susto que deu. Opa! Ah, pô, voltou, velho. É verdade. Nossa, meu amorzinho, velho. Não, cacete. Só virar o moleque doidou. Será que vai dar dano, velho? Vai dar dano, ai! Vai dar dano sim. Mano, qual que é esse dedo de tocar abacaxi nas costas? Tinha colocado. Aqui vai ter um baúzinho sim, né? Um baú aqui pra essa material.
Deixa eu ver o que veio. Ah, esse negocinho de gás aqui. Pegar esses mini shield pra entrar, não pegar, né? Não, peço tirar esse mini shield, peço essas pistolinhas aqui, velho. Caraca, velho, faz tempo bom jogar Fortnite, é louco. Pai, desculpa se eu dou umas nubadas aí, mano, porque, opa, faz tempo bom jogar Fortnite, sério mesmo. Sem brinques. Na moral, faz tempão. Deixa eu quebrar esse aqui. Caraca. Nem sabia que dá pra vasculhar esse negócio. Vou pegar a madeira, mano. Não fica abrindo tempo que não, velho. Mano, esse tempo aí eu tava achando. Acho que foi bem antigo do Piozinho. Ele jogando Fortnite, mano. Muito engraçado, na moral. Nem dá pra construir ali, mas construir porque sei lá, mano. Pegar a pedrinha. Mas já? Nossa. Pulando treta. Só bora. Só paura. Bora. Não vou pegar não, não preciso usar. Na moral, isso aqui é muito louco, velho. Na moral, deixa eu dar um pinto isso aqui, na moral, velho. Aí tirei a pinte, rapaziada. Aí saiu. Achei que isso não tinha sido o pinte. Viu o chat, né? Eu tô. Tem uma pessoa assim, né? Que sou eu, acho. Tá. Então o susto de boa quebrar, só isso mesmo. Vamos. Mano, eu consumi aquela outra 12, que o show dela é mais. Ah, não! Ai, carai! Ai, cara, descarrega não, desgraça. Ah, desgraça. Essa pump, mano, tem um delay muito foda, tá ligado? Esse que é o foda da pump. Faz tempo que eu não jogo, sério. Vocês viram que eu dei uma bugada ali, mano, no botão? Ai, eu tô parecendo um noob aqui, velho, na moral. Bora, jogo, ressurge isso. Nossa, demorou, tá demais, cê é louco. Opa! Quando caiu o bagulho? Tinha que recarregar já, né? Tá, tinha que recarregar de bonzinho, caiu aqui. Ah, juro que não vem nada, velho. Ah, caralho, velho. Olha os tiozão lá, velho. Rapaz, desculpa você ficar muito quieto aí, que eu gosto de ficar concentrado. Opa, tem um baúzinho. Concentradão, tá ligado? Desculpa também se eu falar muito rápido, que é o meu jeito. Puxei meu pai, falou muito rápido. Cara, ah, mano, Zé Coxinha do cacete! Ah, vai se fuder, mano. Nossa, fala isso, mano. Porra. Essa nova 12 dá dano, hein? Na moral. Eu que tô por fora disso. Ou. Mano. Tem que pegar o chão pegando costume, velho. Faz tempo que eu não jogo. Antes era muito bom, sério. Eu. Cai um cara lá, eu acho, hein. Nossa, sou muito ruim aí todos. Ah, não. Não, me chama de ruim, rapaziada. Eu mereço. Ah, vai tomar no. Ah, Zé Costa, vai tomar no cu, Zé Costa do caralho, velho. Meu Deus. Fico puto, mano. Isso é, dá raiva. Não, eu sei que eu tô ruim, né? Nem culpa dos caras ser bom, mas os caras são viciados nessa bosta. Cara, é dia e noite, 24 horas por dia jogando Fortnite, que isso?
caras. Pra se entrar na fase, fica jogando Fortnite só, mano. Não, tá ligado que o trampo dos caras é Fortnite, né? Mas. Caralho. Consegui na linha uns pouquinho. Se eu pular aqui, morrer, ficar muito pistola. Tá bom. Ficar por T. É por TT mesmo, por 2 neon. Achei que era um carinha ali, mano, na moral, juro que eu achei. Cara, se eu achasse mais snap agora, eu ia ficar muito feliz. Antes que fiquem perguntando, eu podia parar de jogar Fortnite porque ficou muito enjoativo, tá ligado? Tô ficando naquilo lá, naquilo lá. Ainda tá enjoativo, sabe? Mas tô jogando por um treinado pra jogar mesmo. Cara, eu tenho que trocar essa pau primeiro. Caraca! Ah, tudo faz, não. Assim, só bora. É 12? É 12. Foi burrice agora. Tem cara limpando aqui em mim. Tem baú aqui? Vou já pegar já, pegar já. Trazer mais live de Fortnite, mano. Acho que foi. Ó a treta! Ó a treta rolando solto ali! Eita, moço! Olha o cara ali, não, é o hidrante. Achei que o hidrante era um cara, rapaziada, serão. Ah, beleza. Me tranquei. Ah, não! Ah, juro que é no. Ah, não! Ah, mano, vou ter que voltar pra pegar um bagulho ali, velho. Ah, vai tomar no cu, velho. Ah, não! Que susto, tio, na moral! Ah não, tinha deixado aonde? Ah, aqui né. Carai! Que bala foi essa, mano? Caraca. Tinha lá, rapaziada. Ninguém pulou ali, sem ofensa. Uma só. Cadê o cara? Só vai tomar uma só. Até ela tava com a boca aberta, mano. Que isso, velho? Que isso? É. Nossa, canasa. Ah. Tem que dar costa, né? Caraca, que noob que eu sou, velho. Não é que eu tô, não é que eu sou noob, né? Eu tô ruim. Eu odeio água, mano. Caraca, que lag deu agora. Nossa, mano, que bala foi essa, tio? Nossa, não. Nossa, cara. Não falo nada, velho. Não, eu só não vou falar nada. Não vou falar nada, rapaz. Eu não tenho nada a falar, não. Caraca, tô indo bem pra um noobzinho aqui, mano. Não é que eu tô noob, eu tô ruim, né? Acho que eu já falei isso, não tem porque repetir.
Tô jogando o modo tumulto pra ultimato. Eu falei pra ultimato. Modo tumulto só pra dar um treinado, tá ligado? Ai, caralho! Nossa senhora, que susto, mano. Você é louco, tio. O cara me deu um susto, mano. Eu achei que o cara tava subindo. Eu falei, não, eu vou subir, vou entrar naquela entradinha ali pra quando o cara vir dar uma bala na cabeça. Olha a treta aqui, tio. Nossa, aqui vai ser bom pra treinar, rapaziada. Só falo isso, mano. Ô, também mal caindo na minha bala. Susto, fica no carinha aqui, velho. É um carinha, mas não é um inimigo. Olha em shit, que é um carinha meu. É um carinha amigo meu, velho. Cai, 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 não caiu dentro. Caralho. Cara, que isso? Amigo ou inimigo? Que o cara tá me atirando aqui, velho? Nossa, mano! Tô dando umas balas cabulosas, hein, velho? Não, nossa, velho. Na moral, cara, eu vou ver essa live depois, mano. Cada tiro cabuloso que eu tô dando, velho. Que. Nossa. Cadê os caras? Opa, ai, droga. Achei que eu tive esse jogo. Opa, mano, perdeu. Acontece, acontece, acontece. Acontece, rapaz. Bora mais um aí, né? O Khabib campeão pra cá, rapaz. Agora acho que ficou boinha, hein? Deixa eu ver. Tirar de 200, eu vou ver bugzinhos pra comprar, não, né? Não, nada, nada de 200, mano. Que isso, Jesus. Mano, qual lugar de que eu posso pôr? Ah, esse skate é top, hein? Esse skate aqui. Deixa eu ver uma textura top eu pôr, mano. Vou colocar essa textura aqui, mano. Nossa, que louco, hein, velho. Cara, eu só tenho essa. Não tem, não é que só tem essa. Tem outra, mas eu gosto mais dela porque ela parece. Parece. Ah, é top, ligado? Vou ver os desafios aqui, rapaz, pra comprar. Tô vendo, eu vou ver se eu compro o passe, mano. Acho que eu vou comprar o passe. Cara, me dá um desgosto quando eu vejo aqui, velho. Não, na moral. Compartilhar leve aqui, mano. Eu vou ligar pro meu amigo aqui, beleza, rapaziada? E aí, cara, tá achando minha live? Tá, mas você viu que a qualidade da minha. Bora fazer live agora de Mortal então? Muda de jogo? É, bora. Eu entro agora. Continuo com a bicam, bora. Mano, eu não comprei a bicam. Eu peguei do meu PC. Veio com ela. Mano. Tá, beleza. Eu faço. Tá, bora jogar então, mano? Não, eu não consigo mudar o nome da live, tá? É que o aplicativo que eu usava pra mudar o nome das lives não tá mais disponível na.
Fight! Rapaziada, mano, voltei. E rapaziada, beleza, mano? Então, voltei aqui. Tá, rapaziada, vamos lá então. Mano, eu vou dar uma treinada aqui, beleza? Porque. Não, Mortal Kombat não faz tempo que eu jogo, tá ligado? Só vral, moleque doidão! Vambora! Mano, eu vou jogar com meu amigo. Não é X1, tá? A gente não leva o jogo a sério. Tudo na brincadeira. Como eu posso dizer? A gente só luta, joga brincando, tá? É isso aí, rapaziada. Eu vou chamar ele aqui pro negócio. É versus o jogador, partida particular. Como é a qualidade da minha webcam que tá uma bosta ou é a live, mano? Dele aqui, velho. Aqui tá aqui. Mano, enquanto esse seguir não volta, mano, eu vou treinando, velho. Mano, eu vou treinar de Iron Fred, rapaziada. Vai subir a pé mesmo. Treinando. Não gastei barra. Ah, errei. Que melhor. Ué, não pegou não. Como que é? É assim, né? Não quer pegar. Não quer pegar, rapaziada. Ah, pegou. E pegou. Mano, dá 29 de dano, uma merdinha dessa. Tecnicamente é uma merdinha, né? Porque, manos. Olha o que eu tenho que fazer. É difícil acertar até, rapaziada. Mano, não sai. Como é que eu golpe mesmo? Desce.
É, baixo. Ah, então. Ah, o aço tá falando errado. Aí pegou. Pau. Tá. Calma aí, errei. Esse é meu combinho que eu mais uso. Arre. Agora eu boiei. Se eu puxar desse jeito, eu vou perder, rapaziada. Só bora, mano. Tá. Bora, rapaziada. Bora ganhar. Confio. Bora. Isso aí, manos. Matheus, Sérgio, Dark, Viado Games. Tô usando. Pode falar palavrão, né, mano? Ai, mano. Nossa. Rapaz, lembrando que não é um X1, tá? É, a gente vai levar tudo na brincadeira, tá bom, rapaziada? É isso aí, mano. Só bora. Vou colocar o Iron Fred aqui. Entra. Me mandou entra, hein? Entra aí, cara. Ah, Scorpion? Vou pegar meu Scorpion então, mano. Caralho. Só o barão daqui doido. Bora, rapaziada, mano. Mano, primeira partida. Mano, faz tempo que eu não jogo Mortal Kombat, mano. Fico jogando mais Assetto Corsa, assim, que tá 5, tá ligado, rapaziada? Não sou mais tão viciado. Tá, seu Scorpion com a roupa do Injustice. Vai pular agora? Não entendi, mano. Ainda bem que eu não sou ali e começa batendo, mano. Pode ir? Pode ir? Não, rapaz, não tem dia inteiro não. Aí. Tomei no cu já. Aí, peguei. Foi. Sobrou. Tá na gaveta, mãe. Tá na gavetinha, mãe. Bora, rapaziada. Ganhei o primeiro round. De novo, peguei. Aí. Ganhamos a primeira partida, rapaziada. Isso aí. Brutalidade. Oh, conquista desbloqueada. Campeão de facção. Oh, yes. Revanche, bom, né? Já que ele pediu revanche. 25 dias, rapaziada. Ele vai pular. Toma. Ele é bom, rapaziada. Depois pra você ficar falando que ele é ruim, sabe jogar. Aqui, ó. Ah, errei.
Toma. Isso. Round 2. Fight. Peguei. Não peguei. Errei. Pegou. Só bora, rapaziada. Revanche. Vambora! Mais uma vez ele vai pra de novo, ó. Ó, o Galimano tá fazendo live agora, eu acho, hein? Se não é vídeo, hein? Este é seu fim. Não. Ah, não foi? Bora, rapaziada. Mano, então, rapaziada, esse aqui não, eu não tô ganhando pra ganhar. Não tô ganhando, ah, eu sou o melhor que ele, não. A gente tá ganhando pra se divertir, tá, rapaziada? Ninguém é melhor que ninguém, a gente é do mesmo nível, tá, rapaziada? Ah, vai apelar, pegar então o meu igualzinho. Pegar quem? Pegar o meu. Mano, eu juro que esqueci como jogar com o lá, velho. Igualzinho. Pau, pau. Tu vai.
Vai se fuder, mano. Ficou na pressão, velho. Dá raiva isso, mano. Ah, mano, sai daqui, velho. Fala pra ele fazer o padarista, vai dar restrito os negócios. Filho quem, carai? Só bora, rapaziada. Manos. Ninguém assistindo, nem comentando, né? Então vamos. Cara, faz tempo que eu jogo Mortal Kombat, velho. Ah, não, velho! Nossa, quase que eu virei, velho! Nossa, mano, se eu virasse ele ia ficar bolado, mano. Sério, se eu virasse ele ia ficar bolado ali. O bom é que eu não sabe fazer combo de muito dano. Eu te avisei, rapaz. Eu te avisei. Espero pegar o jeito do Anoferete de novo. Toma. Ah não, fodeu. Ah, que burro, mano. Ah, vai te foder, mano. Defendi baixo o caralho. Isso, não, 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 não. Não, ah, vai se foder, mano. Nossa, velho, desesperei demais.
Eu devia ter feito o golpe porque não tinha defesa, mano. É, mas de boa, mano. Eu xingo porque dá raiva, sério. Eu não completei. É, rapaz. Isso aí, rapaz. Pau. Ah, porque eu só tenho magia de defesa, mano. Que raiva. Round 2, fight. Pular. Oi. Hã? Já volto, rapaziada. Thank you.
mosca. No finalzinho da partida, velho. Ah, sabe? The Flowers Victory, mano. Como roubar uma luta, velho. Só que ele quitou, mano. Ele quitou, rapaziada. Manda aqui pra ele. Rapaziada, mano, eu vou encerrar a live por aqui, mano. Se você gostar, se você gostou, deixa o like, inscreve no canal, mano. E isso aí, mano. Deixa o like pra ter mais lives aqui, mano. Isso aí, se cuide, rapaziada. Sim, valeu, nós e fui! Olha, essa é, rapaziada. Ó. Se apertar o botão, para. Valeu, Zé. Olha nós e fui, rapaziada.